Quarto, na cozinha ou na sala? Tu quer me ter no quarto, na
cozinha ou na sala? Eu quero um terremoto, terremoto, terremoto no sofá, no sofá, no sofá, no sofá, no sofá da sua casa, sua casa, sua casa. O pedido é uma ordem, vai rolar um terremoto. Você quer um terremoto, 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 e vai rolar um terremoto, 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 terremoto. Novinho, tu quer me ter? Eu quero, eu quero. Me ter é muito bom. Novinha, relaxa. Novinho, tu quer me ter? Eu quero, eu quero. Me ter é muito bom. Novinha, relaxa. Novinha, relaxa. Novinha, relaxa.苦了累累又何妨，总有一天我要找到漂亮的姑娘。等我有钱了，要买车再买房，到哪儿有朋友一大帮，遇事心不慌。等我有钱了，回到我的家乡，开着汽车载着爹娘到处去逛逛。为了这个梦想，我每天都在忙，想想生养我的爹娘，苦累都自己扛。为了这个梦想，我每天都不敢忘，只为那些期盼的眼光，我都要豁出人样。为了这个梦想，我每天都在忙，想
想生养我的爹娘，苦累都自己扛。为了这个梦想，我每天都不敢忘，只为那些期盼的眼光，我都会豁出人样。为了这个梦想，我每天都在忙，想想生养我的爹娘，苦累都自己扛。为了这个梦想，我每天都不敢忘，只为那些期盼的眼光，我都要豁出人样。啦啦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 啦。